galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo do nosso grande Battlefield 1 Beta. Vamos lá, né, pessoal? Hoje já saímos aqui no tancão, estamos no tanque pesado. Eu não tinha percebido, né, que dá pra você escolher os tanques que você quer. Tanto que naquele vídeo que eu joguei com um pouquinho de tanque, eu não tinha visto isso, né? Mas vamos lá, deixa eu ver qual arma que ele tá aqui, ó. Ah, ele tá com arma boladona, velho. Caraca, e essa sensibilidade, velho? Teve uma atualização no jogo e a sensibilidade tá loucaça, mano. Vou ter que dar uma arrumada daqui a pouco. Porque assim fica tenso, hein? quase nem tá sensível, velho. Deixa eu ver aqui, ó. Aí deu uma melhorada. Opa, opa. Nossa, morre, vagabundo. Morre. Eita, porra. O cara aqui, velho. Boa, deu assistência. Vamos lá. Eita, porra. Calma aí. Boa. O bom é que ele é bem ágil, né? Mais ágil do que eu pensei. Ó, ó. Tem cavalo ali em cima, velho. Mentira. Cara, eu dei tiro na cara dele, velho. Como que ele não tomou? Eita, porra. O tancão tá ruim. O tancão tá ruim. Vaza. Ai, caraca, mano. Vaza, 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 vaza. Isso. Vai. Uma vontade. Boa. E aí? Tanquinho aqui. Tem um cavalo. Cavalo, galera. Vocês falaram pra eu pegar o cavalo. Vamos lá, né? E o cara aqui, velho? Eita, porra. Nossa, mano. Tinha três ali. Tinha três me atirando, velho. Deixa eu dar uma arrumada aqui, aproveitar. Options, deixa eu ver se é no controls, né? Cara, engraçado que não tá muita diferença, né? Vamos deixar assim os dois igual. Será que a pé ele tá de boa? Vamos de scout? Não, vamos jogar diferente, né? Vamos jogar de assault. Ou médico. Vamos de médico? Vamos de médico. Boa. Opa, já nasci no tiroteio aqui, velho. Ui, a granadinha não passou. Calma, até nós pegar o jeito aqui, hein. Tá, porra, velho. Que batalha é essa, mano? Tinha dois, calma. Pulei. Recarrega isso, velho. Ah, foi dois ali, mano. Boa. Ah, velho, o cara não morreu, mano. É impressão minha ou tinha dois também? Ou era o mesmo? Já tinha dois. Vamos lá. Os caras estão avançando, hein, velho. O duro que essas armas, elas até são fortes, mas elas... O que até faz sentido, né? Elas pulam demais. O recuo delas é alto. Nossa, velho. E essa coisa aqui? Dá pra colocar separado? Dá. Fica melhor, né? Mas por que o cara tá indo pra lá? Temos que defender aqui, velho. Vou ficar por aqui, ó. Eita, porra, tancão. Oh, eu vi. Ah, não dá, velho. Esse negócio não deixa você mirar com a mira de ferro, né? Aí complica, velho. Cara, eu não tinha visto ainda essa neblina, velho. Essa tempestade de areia, né? Será que nascemos com o parça aqui? Eita, porra! Que isso? Ei. Ah, velho. Os caras estão rushando muito. Olha. O corpo do cara pegando fogo. Oxi. Nossa, começamos bem, já estamos piorando, né? Vamos de assault mesmo, que acho que é a melhor. Tem essa parada pra gente jogar anti-tanque, né? Bora. Nossa, onde que eu nasci? Corre. Cara, não dá pra ver nada nesse negócio, velho. Opa. Não, velho, de onde que aparece? Como assim, velho? De onde que aparece esses caras? Oxi. Tá. Vamos logo. Ih, ali já era, hein? Aqui não é um bom lugar pra nascer, velho. Tá rolando muito tiro. Nasce na base mesmo. Bora. Não tem carro? Não tem, né? Bora, time. Eita, porra. Não, velho. Que susto. Nossa, não dá pra ver absolutamente nada, velho. Que loucura. Oi. Boa. O cara apareceu na minha frente, velho. Cavalinho. Boa. Agora é nós, hein. Agora é nós. Vamos. Bora. Ai.
Velho, como é que esse cara me viu, mano? Eu não vi nada. Porra. Eu não sei como é que esse cara me viu, velho. Na moral. Se bem que eu fui com o cavalo correndo pra cima dele, né? Tá, vamos de assalto mesmo? Só que eu queria nascer mais perto, não dá? Não tem ninguém do esquadrão aqui? Bora. Nossa, nasci mó longeão, hein? The enemy has armed objective apples. Corre. Olha, velho. Não dá pra ver nada. Tem... Ai, tem tanque aqui. Não, velho. Como é que você... Esse tanque tá vendo muito, hein? Esse tanque tá vendo demais, velho. E esse tanquinho aí é bom porque ele é ágil, né, velho? Eu vou nascer aqui com os caras, ó. Eu tava indo bem já, já tô bem negativo. Bora. Boa, cara. Acho que tem ali, hein? Acho que tem aqui. Caraca, velho, achei que o cara não ia morrer. Ali em cima, ali em cima. Ui, corre, vaza, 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 vaza. Deu ruim. Será que o cara rushou? Mentira. Ah, eu tô tomando tiro de trás, velho. Mano, esses tanques é muito chato. Os tanques, eles ficam flanqueando. Aí eles ficam camperando no spawn, né? Deixa eu ver. Vamos lá. Vamos, rapaz. Nossa, velho, podia ser um deploy mais rápido, né? Dá uma agonia essa espera. Tá, agora as coisas parecem que acalmaram, né, velho? Vamos lá, tem alguém subindo aí em cima, hein? Boa. Ó o tanquinho lá, velho. Não vai dar boa ir por ali. Vou tentar dar a volta. Acho que é o melhor a se fazer, né? Tinha que aprender a usar esse aqui, velho. Esse ali parece ser importante pra... Pra usar contra os tanques, né? Opa, opa. Ui, calma. Ah, velho. O cara tava de carbine, mano. Essa arma é muito forte, né? Tomei um tirinho e já era. Vamos lá. Realmente, a melhor arma do jogo é a sniper, né, velho? Não tem nem o que falar. É a arma que consegue segurar os inimigos, porque como a mira aqui do jogo, você tem que estar muito perto, né, pra conseguir acertar. Então... Opa, ó. Ó, ó coisa aqui, velho. Boa! Mais um... Outro, opa, opa, opa. Outro, outro, outro. Ai, velho, tinha muito. Tinha muito, velho. Não deu. Consegui desabilitar o tanque, pelo menos, né? Realmente, esse anti-tanque, ele é bem útil. Só que tem que ser mais ágil pra usar ele. Deixa eu ver. Vamos continuar com esse aqui? Que se os caras rushar de tanque, a gente tenta dar uma segurada, né? Eu não quero ficar jogando todas as partidas também de sniper, né? Acabar sendo chato pra mim e pra vocês também, né? Que estão assistindo. Tem que dar aquela variadinha. Cara, eu queria botar o crouch, né? Pra agachar no C, velho. É muito costume. Por que o cara tava piscando vermelho, velho? Não entendi. Temos armas diferenciadas aqui ou não? Geralmente nesses lugares tem, né? É, pelo jeito todo mundo vai vir por aqui. Vou tentar dar a volta. Esse tanquinho só cabe um. Aqui vai ter com certeza, velho. Eita porra! Será que tem cara aqui? Ah, velho. Que mentira, mano. Na moral, hein. A minha metralhadora era pra ter levado esse cara. Eu comecei a atirar antes. Só que acho que a arma dele era mais forte, né? Deixa eu ver aqui, ó. Ah, dá pra escolher, ó. Rocket Gun, Dinamite, Anti-Tank Grenade. Interessante. Frag Grenade, Gás, Granada de Impacto, Smoke. É, coisa pra... É,
tanque leve, eu acho, né? Anti-tanque. E esse aqui, Trench Knife. Dá pra escolher também, legal. Dinamite. Pistolinha, dá pra trocar. Ah, aqui dá pra trocar também, velho. Automático. Model A. Heavy Factory. Vamos experimentar todas as armas, né? Vamos. Deixa eu ver essa aqui. Olha! Ah, essa aqui é uma 12, velho. Que da hora. Só que eu não vou conseguir matar ninguém. É nunca, né, velho? É nunca com essa arma. Ela é muito... muito close range, né? De perto. Vai ser eu dar cara aqui e morrer, velho. Tô até vendo. Ó, o cavaleiro tá correndo pra cá, então GG, né? Tem que esperar. Vamos pra lá, vamos pra lá. A faquinha, velho. Faquinha que da hora. Opa! Eu vi você aí, hein, cara. Eu te vi aí, mano. Seu malandro. Mas acho que ele tá tretando com o cara lá em cima, né? É os tanques trocando tiro, velho. Eu vou tentar dar aquela rushada, né? Senão eu não vou conseguir nada. Ah, levei um. Ah, consegui levar um pelo menos, né? É uma arma forte, velho. É uma arma forte. Se você conseguir rushar, é interessante, né? Vamos experimentar as outras. Quem sabe numa próxima a gente faça uma partida... a hora que chegar lá naquelas construções, a gente usa ela, né? Talvez fosse bacana. Vou tentar essa aqui, ó. Light Infantry, Trench e Factory. Qual será que é a diferença delas, véio? E essa fumaça? Muito louca. Tá, porra, o troço é rápido. Tomei. A metralhadora é rápida, velho, mas... o problema é que ela parece que tem pouca distância, né? Olha! Vamos chegar mais perto. Cadê os caras, velho? Os caras já não estão mais aqui, não, hein? Ó, tem que voltar, tem que voltar. Ah, os caras estão tretando aqui, ó. Morreu? Tem aqui, será? Não. Boa! Vai, time! Segura! Tá de boa? Em cima, em cima? Ih, morreu, hein? Faleceu. O cara tá lá, o cara tá lá. Que isso? Tá, porra, velho! Não, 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 vaza, vaza, vaza. Boa, achei essa trincheira. Caraca. Boa. Segura. Pior que tá acabando a munição, velho. Que da hora, ele dá uma investida, né? Na hora que você tá correndo. Olha. Ei, tem cara aqui. Onde? Em cima? Ah, não. Esses caras são muito arrombados ficar lá em cima, hein? Que vontade de marcar. Olha lá. Ah. Vazou, né? Recuperar a vida um pouco. Deu uma melhoradinha agora, hein? De leve, mas demos. Tem que ver se não tem ninguém aqui, velho. Aqui é parça. Droga, tem cara lá. Essa arma não vai dar boa, velho. Boa, mano. O cara pulou insanamente. Cuidado. Será que eu posso pegar a arma dele? O que tem aqui? Não, velho. Ah. Os caras lá em cima, mano. Mas são os campers. Vamos correr. Essa arma é interessante, hein? Pra segurar de perto. Vamos ver qual que é a diferença deles. Reselecting. Bora. Os caras estão aqui ainda, hein? Calma. Os caras estão ali, hein?
Boa. Tem que fazer alguma coisa aqui, velho. Ei. Vai. Força. Isso. Tem que ver se não, tem cara lá em cima, velho. Ali é importante. Tem mais, tem mais. Calma. Eu acho que tem, tanque, hein. Granadinha, joga. Ai, morri. Morri, certeza. Nossa, dei sorte, velho. Acabou? Oxi. Hoje, não conseguimos matar muito, mas o, time foi mais efetivo, né? Conseguimos segurar. O cara fez 15/0, velho. Certeza que tava em tanque, né? Pra não morrer nenhuma. Maravilha, hein? Isso aí, galera. Quem curtiu, deixa o likezinho. Mais uma partidinha pra vocês de Battlefield 1 Beta, beleza? Um abraço, até a próxima. Falou!